quem este homem matou até agora. Boa noite, Silvia. Boa noite para você que nos acompanha no Cidade Alerta. Vamos lá, então. Esse homem que está na tela tem 25 anos e um histórico criminal de dar medo em muita gente. Esse rapaz, o Paulo Henrique, já matou um delegado, um padre, um jornalista e também um prefeito. Esse homem é apontado pela polícia como um homem violento, pistoleiro, acostumado a agir na região de Roraima e também no Pará. Vem de uma família violenta, onde o irmão, segundo a polícia, também é pistoleiro profissional, inclusive está preso no presídio aqui de Aparecida de Goiânia. Esse homem, Silvia, segundo a polícia, seria um pistoleiro profissional que já é responsável, que ele assumiu 10 homicídios. Contando com esses dois agora, que ele ainda não assume, seriam então 12. Isso que a polícia sabe, casos esses que estão em investigação. Esse homem teria vindo de lá porque seria contratado para fazer a execução. A gente olha no vídeo, parece ser um menino franzino, um menino tranquilo, mas não é. A polícia aponta o Paulo Henrique como um homem perigoso, violento, que não guarda remorsos e disse à polícia que seria esse o crime de latrocínio do caso dos advogados. Ô, Fred Silveira. Pois não, Silvia. Deixa eu te fazer uma pergunta. Até a gente colocou ali nas letrinhas, para quem está assistindo o programa nesse momento, prefeito, jornalista, policial militar. Seriam 3 vítimas, mas entre 12, né? Porque entre 12. Está mais do que claro para a Polícia Civil que não se trata de um latrocínio. Pelo amor de Deus, né? A Polícia Civil tem essa linha de investigação, porque foi uma confissão ali desse criminoso. Mas, caramba, ele não matava só num estado. Ele vivia circulando no Brasil inteiro para matar gente. Ele viajava com esse intuito, Silvia. A polícia já descobriu que esse era o papel dele. Ele viajava, era contratado para tirar a vida desses desafetos, sempre usando as mesmas características que usou aqui. Como eu disse, ele contou no seu depoimento, no sábado, quando chegou, que seria aqui um latrocínio. Só que hoje eu estive com representantes da OAB, da Ordem dos Advogados do Brasil em Goiás, que disseram não acreditar nessa versão que ele sustenta. Não, ninguém acredita, nem a imprensa acredita na versão desse cara. Exatamente. Doutor Edmundo Dias, que daqui a pouco vai estar conosco, disse o seguinte: todos os traços, o jeito de agir desses dois criminosos não era latrocínio, que é o roubo com resultado morte. Na verdade, o fato de terem chegado aqui no domingo, de terem se hospedado em um hotel aqui da capital, ficaram domingo, segunda, terça e quarta-feira indo embora só depois do crime, tudo indica que, na verdade, eles vieram para isso. Agora, claro, a polícia continua investigando, vai continuar ouvindo outras pessoas para tentar chegar à conclusão desse assassinato, do duplo assassinato. Deixa eu te fazer uma pergunta, que no meio tem jornalista. Esse jornalista foi assassinado no Tocantins. Você conseguiu mais profundamente analisar isso, conseguir informações ou Silvia, você não conseguiu? Sim. Esse jornalista, na verdade, era um jornalista muito ativo em denúncias. Ele cobrava muito, né, tanto de políticos como também de autoridades. Ele teria sido contratado para dar um cala-boca. É assim que eles chamam no mundo do crime, nesse jornalista. Seria esse jornalista um desafeto de alguém que teria contratado o Paulo Henrique para dar cabo da vida do jornalista, como assim ele fez. Da mesma maneira, de forma covarde, premeditando tudo durante 15 dias para tirar a vida do jornalista. E essa versão dele de latrocínio, na verdade, não somente você, eu acho que ninguém acredita nessa história. E como eu disse, hoje à tarde nós estivemos com o doutor Edmundo Dias, que gentilmente também está conosco aqui agora. Ele que é presidente da Comissão Especial de Apurações de Crimes Violentos contra Advogados da OAB aqui de Goiás. Presidente, a própria OAB, o senhor, como delegado, como homem experiente, não acredita nessa versão de latrocínio pela dinâmica de todo o crime, não é isso? Boa noite. Boa noite. Em primeiro lugar, eu quero enaltecer e agradecer o excelente trabalho que a Polícia Civil vem desenvolvendo nesse e em outros casos mais recentes de apuração de crimes contra advogado, que inclusive alguns desses chegaram a óbito, assassinato, por várias questões. A Delegacia de Homicídio tem trabalhado muito bem, conseguiu prender um dos executores. Infelizmente, um outro comparsa morreu em confronto com a polícia no Tocantins.
Isso, no meu modo de ver, prejudica demais a investigação. E, na realidade, essa versão apresentada, ela não se encaixa. Ela não se encaixa. Ela não se enquadra na sofisticação do crime, no preparo do crime. É o sujeito ter vindo para cá com antecedência. Ela não se encaixa. Roubar um escritório. Escritório, aparentemente, não tem valores, volumes, né? Valores vultosos que possam atrair a atuação de bandidos tão perigosos como esse. Tudo indica que há uma execução e que essa história de cobertura que está sendo inventada para poder acobertar alguém, está acobertando um mandante, e essas causas do crime, a motivação do crime, precisa agora ser esclarecida pela nossa gloriosa Polícia Civil. Doutor Edmundo, dos últimos anos para cá, a gente vem percebendo e cobrindo com muita frequência esses casos de violência contra a classe, né? São 24 advogados, se a gente catalogá-los, só esse ano, 6 desses 24, alguns conseguiram sair com vida, outros sofreram atentados. Como a OAB vê e olha para tudo isso? Qual que é a dinâmica de tudo isso para a OAB com relação à proteção desses profissionais que estão tão expostos? Olha, esses crimes que têm ocorrido no decorrer de muitos anos, eles passaram a ser recorrentes nos últimos 2 anos aqui em Goiás. Pelo menos 7, 8, de 2019 até agora 2020. Isso deixa a categoria dos advogados preocupada. Preocupada porque a advocacia, o advogado, ele é um promotor da paz. Ele vai buscar uma conciliação, ele vai buscar a justiça, ele vai buscar atender uma demanda do seu cliente. E nessa litigância, nessa milícia de interesses, ele se expõe. Então, a advocacia, ela está sendo cada vez mais objeto de ataques violentos. E você está falando aí de homicídios que foram consumados de uma maneira terrível, atentados bárbaros. Mas tem outros que vem extorsão, vem ameaça, grave ameaça. Teve aquele primeiro caso que aconteceu com aquele advogado que jogaram uma bomba no escritório dele, e um atentado ao advogado dentro do seu escritório, dentro do seu local de trabalho, que é inviolável, é considerado Doutor um Edmundo. Local inviolável, sagrado, é uma barbaridade que nós não podemos concordar. Nós temos que chegar à autoria verdadeira e a causa desses crimes. Doutor Edmundo, tudo bem com o senhor, meu amigo? Tudo bem, Silvio. Seja bem-vindo. Eu vou te fazer uma pergunta, se o senhor não se sentir à vontade ou não souber sobre, o senhor fica bem aqui à vontade para responder ao vivo agora para o nosso telespectador. No sábado eu recebi de um amigo pessoal do Marcos, inclusive ele chegou minutos após ali o duplo homicídio acontecer, a cena do crime, ele ainda viu que o Frank estava respirando no momento em que ele chegou ao local. E com muita convicção, ele disse que se trata, o mandante desse crime, se trata de um grande empresário de Lusiânia, do ramo de transportes. Teria sido feito um acordo na justiça e tudo mais. O senhor ouviu alguma coisa a respeito disso ou a OAB prefere não se pronunciar? Ouvi. Essa e outras versões. Agora, da nossa parte da OAB, do ponto de vista institucional, o que nós queremos é respeitar o trabalho da polícia, aguardar a decorrência das investigações para poder nos pronunciar institucionalmente. Mas nós temos ouvidos essa e outras versões.